já mataram o Missão Velha Ceará, no dia 5 de junho de 2023. Olha aí como tá nublado, tá neblinando. Ali o sopé da serra, Chapada do Araripe, ventando muito e muito frio. Olha aí. Ali tá neblinando bastante. Muita neblina e muito frio. Olha aí como é que tá ali neblinando. Muito frio. Jamacarubi, São Velho, Ceará.